Olá, eu sou Caio Ignacio e esse é o canal Não Me Deixe Falando Sozinho. Hoje eu trago para vocês um som gravado com o super baterista Douglas Las Casas. Espero que vocês curtam, dê um like aqui, entre no nosso canal, né, e compartilhe com os amigos e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos.